meu lado, meu grande amigo Neto, para comentar. Éder, nessas horas dá saudade dos meus tempos de jogador, viu? Muitos bons jogadores em campo hoje. Nossa, o goleiro nem se assustou com essa. Quantos chutes ele vai errar hoje, Éder? Tá pintando um chuveirinho dali. Subiu bem de cabeça ali para tirar. Pescoço firme. Eis. Subiu bem de cabeça ali para tirar. Credo, coisa horrível. Chute muito torto. Atenção, arriscou pro gol. Grande defesa. Vai bem o goleiro. Escanteio. A defesa não chega junto, ele vai levando a bola. Que paulada! Salvou o goleiro, olha a bola voltando. Dominou, olhou para a área. Olha o chute pro gol. Que defesa! Caramba. Ela vai pro gol. Nossa, o que foi isso? Mandou a bola longe. Subiu bem ali. Não tá valendo mais nada, é falta. O ataque já se prepara para um cruzamento. 13 jogadores pelo meio. Olha o chute. Boa defesa. O apito que encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. E o placar está em branco. A defesa não está deixando passar nada, Éder. Estamos de volta para o início do segundo tempo. Olha a tabelinha saindo. Jogou o azar neste lance, foi uma boa tentativa. É escanteio. Vai chover bola na área. Subiu bem ali. Essa foi muito longe do gol. Vai arriscar ali. Da bola. Anda logo para a área. Arriscou dali. Tá precisando pôr o pé na forma, hein? E o técnico decidiu fazer uma substituição.
uma ótima hora para abrir o placar e o outro time tem pouco tempo para reagir. Finalmente sai o primeiro gol do jogo. Pedro, o jogo está completamente aberto. Nem eles sonhavam que ainda dava para marcar. Olha o... Então só tivemos um gol para comentar aqui hoje. O jogo acabou 1-0. E fala Éder Luiz, eu espero transmitir um grande espetáculo. Andrew.